Agora somos nós. Chega o rei. Começa agora mais um programa Gui Boa Aventura. Boa tarde, Gui. Olá, boa tarde para você. Estamos chegando mais uma vez na tela da sua televisão para mais um programa Gui Boa Aventura. A partir de agora, vamos discutir com você a notícia. Hoje tem uma discussão de notícia, tem fato, tem notícia ruim, mas tem também muito entretenimento, tem o jogo do Six, tem um punhado de coisa aqui para você. Vamos falar primeiro no tempo? Vamos lá? Essa é a minha bela e querida Patos de Minas, clamando por chuva, temperatura de 32 graus, a máxima pode chegar a 34, a umidade relativa do ar girando em torno de 32%, Tiros e Lagoa Grande com indicativos também aí na tela da sua televisão. Pode vir aqui comigo, os nossos canais de comunicação vão passar aqui para você. Solta aí, Luiz Felipe. Todos os canais para você reclamar, reivindicar, mandar o seu abraço, parabenizar o aniversariante do dia, fazer perguntas para os nossos entrevistados, fazer o seu comentário e concorrer a brindes. Hoje tem sorteio de uma caixa recheada com produtos Copatos e uma caixa com produtos C1000. Dona Yandra, chegando aí agora com os destaques do programa desta sexta-feira. Na tela. Polícia Civil investiga assassinato de criança em Araguari. Morador do bairro Barreiro denuncia vazamento de esgoto da Copasa. Prefeito e vice de Cruzeiro da Fortaleza têm diplomas cassado pela Justiça Eleitoral. Você vai conhecer a primeira ganhadora do promoção Copatos Visita Sua Casa. A gente abre o nosso programa de hoje também com uma notícia triste que nós já divulgamos aqui nessa semana. E hoje a gente vai voltar a falar nesse assunto, porque a Polícia Civil instaurou um inquérito policial para apurar o assassinato de uma criança de 9 anos de idade, identificada como Larissa, e o linchamento do suspeito de praticar esse assassinato, possivelmente com estupro e etc. Um rapaz de 35 anos que também morreu, linchado pela população, pelos vizinhos, lá em Araguari. Ele se chama Juliano. Os fatos aconteceram na tarde desta quarta-feira. Para conversar comigo a respeito disso, de tudo que a gente já divulgou de quarta-feira para cá, eu quero conversar com o Dr. Felipe Oliveira Monteiro. O Dr. Felipe é o delegado da Polícia Civil que preside esse inquérito. Dr. Felipe, boa tarde. Prazer tê-lo aqui no nosso programa, Dr. Felipe. Boa tarde. Boa tarde a todos os ouvintes e aqui na região. É um prazer meu. Doutor, um fato difícil, né? O senhor tem pela frente aí uma barranqueira, porque é um negócio meio inédito. Araguari tem um histórico de acontecer fatos estranhos aí nessa cidade. Eu conheço a história da cidade todinha. O senhor não é daí não, né? Sou natural de Araguari. Você é natural de Araguari. Cidade belíssima, de um povo extremamente... Convivi com Araguari muitos anos, né? Morei em Uberlândia muito tempo. Convivi com Araguari muito tempo, fui muito a Araguari, tenho bons amigos em Araguari, inclusive. Mas acontece que esse histórico se estende com esse fato que aconteceu aí com essa garota Larissa. Eu queria saber do senhor, porque o que se divulga, o que a mídia coloca, o que tem sempre mais algum detalhe ou algum detalhe para tirar em relação... A um crime, por exemplo, porque o que se divulgou até agora foi no afã de dar a notícia, no afã de informar o que aconteceu. Como é que aconteceu esse fato? A Larissa sumiu, saiu de casa, como é que foi, o doutor Felipe? Realmente, a população fica ansiosa por notícias para saber o que de fato aconteceu. Mas o que nós podemos informar, até para atender esse anseio da população que está muito chocada, né, e indignada com os fatos, as informações que a gente tem são muito preliminares, porque as investigações ainda estão em seu estágio inicial, mas o que nós podemos falar ainda sobre o que ocorreu foi que a criança, a Larissa, saiu de casa para comprar uma gelatina num armazém
próxima residência, por volta das 11h30, e não retornou no tempo esperado. E então a família saiu procurando por ela, porque o armazém era bem perto da casa, e não localizou. Então os familiares já começaram a espalhar em redes sociais que estavam procurando pelo Larissa, e também começaram, com a ajuda da vizinhança, a perguntar ali nas proximidades se alguém havia visto o que estava passando ali nesse momento. E perguntaram também para o Juliano, que estava na porta da casa dele. E o Juliano negou, falou que não havia visto a Larissa, mas foi imediatamente desmentido por um outro morador da região que havia visto a Larissa conversando com o Juliano, Nuno Santos. Então, o pessoal pediu para o Juliano para entrar na casa dele, para verificar, e ele se trancou dentro de casa e não queria permitir a entrada de ninguém. E aí as pessoas, diante da situação, arrombaram a porta, entraram na residência, acharam o corpo da Larissa no quintal, já sem vida, e a situação gerou uma comoção muito grande, uma revolta grande dos moradores, da população ali na região. Várias pessoas entraram na casa, agrediram o Juliano, algumas entraram só para ver a situação, não o agrediram, mas outras agrediram o Juliano, e ele veio ao óbito também logo em seguida. Assim que a polícia chegou, a nossa equipe também, assim que foi avisada, a gente tomou conhecimento do aparecimento da Larissa, a gente já mandou uma equipe para o local, assim como a polícia militar. Mas quando a gente chegou, as equipes policiais chegaram no local, já havia acontecido a situação das agressões do Juliano. O pessoal restou, mas o socorro chegou e já está no foco dele também. Agora, o doutor Felipe, em relação ao que aconteceu com a Larissa, há uma suspeita? Não sei se esses exames já aconteceram, o que a sua perícia técnica e os seus peritos conseguiram levantar. Ela foi estuprada também ou só foi assassinada, ou existe só a suspeita? Esses exames estão em andamento ainda. Como é que está essa situação? Olha, apesar de que os laudos periciais ainda não foram concluídos e formalizados, mas já fiz contato com os peritos que trabalharam no caso, inclusive eu acompanhei a perícia no local. Visivelmente, a gente não pôde constatar sinais de violência sexual no corpo de forma visível, né? Então, a gente coletou material genético para que fossem feitos exames mais aprofundados em Belo Horizonte, e esses exames poderão confirmar ou não se houve ali algo em relação ao corpo. Muito embora todas as circunstâncias que a gente encontrou no local indiquem que possa não ter havido, às vezes, uma consumação de um crime sexual, mas uma tentativa, pelo menos, pelo fato de que a criança foi encontrada então, se não houve a consumação do crime, pelo menos uma tentativa de um crime sexual, a gente deve ter havido. Ele assassinou a Larissa com quantas facadas, doutor? Foi faca, a arma usada foi faca, né? Foi uma faca, foram 14 golpes, principalmente na região do tórax. Brutalidade, né? Um crime brutal. Por esse crime só, já há uma comoção. E aí a população se levanta e invade a casa. Ele não queria deixar entrar lá na casa dele. Aí acontece um outro crime, que esse vai ser um pouco mais difícil para o senhor administrar, porque houve um linchamento, comoção, houve um crime que precisa de muita cabeça fria, precisa de uma tranquilidade muito grande, principalmente do delegado, para apurar tudo isso aí, né, o doutor? Com certeza. Lógico que a gente entende a comoção das pessoas ali na hora, a dificuldade de se controlar, né? Muitas vezes as pessoas agem por impulso, de cabeça quente, no calor dos fatos. Mas o fato é que ocorreu um segundo crime, desdobramento do primeiro, e a Polícia Civil, como uma instituição policial de segurança pública do Estado, tem, por dever legal, instaurar o procedimento formal. E isso é a nossa função. Se será possível ou não identificar todos os agressores, ou alguns agressores, ou nenhum agressor, aí só o final do inquérito vai dizer, né? Eu vou falar uma coisa para o senhor, viu, doutor? Só aqui para nós aqui, né? A gente, como ser humano, quando vê um crime desse aí, depara com o autor de um crime desse aí, a vontade é falar com o povo lá, não, está tudo bem. Tá. Claro que não pode, tem o aspecto legal e a gente não pode fugir da legalidade, você tem que se primar pela legalidade, senão nós vamos virar uma bagunça danada nesse mundo, né? Mas
como ser humano, não como profissional, mas como ser humano, a gente fica também revoltado, né, doutor? O senhor vai ter que ter um equilíbrio grande demais nisso. Aliás, o senhor tem, porque o senhor é um homem preparado para isso, mas é uma hora que tem que fazer uma reflexão e ter um equilíbrio e dar muita atenção a essa necessidade desse equilíbrio, né, doutor? Claro, até te agradeço a palavra de apoio, mas eu digo assim, a gente trabalha na polícia, na segurança pública, a gente é acostumado a se deparar com a violência das mais diversas espécies, mas um crime como esse contra a criança realmente nos choca muito e nos deixa muito abalados também, assim como toda a população. Mas a gente tem que ter frieza e tem que fazer a nossa função, né? Essa circunstância de que foi uma agressão, um linchamento ali no calor dos fatos, diante de uma cena tão chocante, tão violenta, isso também é avaliado dentro do inquérito, inclusive está previsto na legislação penal, quando o crime é cometido sob violenta emoção, comoção social, tudo isso também é levado em consideração, né? Mas a nossa obrigação é apurar todos os fatos e levar em consideração todas as circunstâncias que aconteceu no crime. E é aquele detalhe, né, doutor? E às vezes, em determinada situação, a pessoa ou um grupo de pessoas, às vezes até tem razão, mas aí vem a questão do direito, né? Não tem direito, e aí precisa disso ser equilibrado. Mas eu tenho certeza que será apurado. Como é que o senhor prevê a apuração disso aí? Como é que o senhor já traçou a apuração desses dois crimes aí para dar satisfação aí para a sociedade, doutor? Olha, aqui na cidade de Aguari, quando acontece um tipo de crime como esse, com a criança, né, íntima, possivelmente também de uma violência sexual, a gente costuma fazer uma força-tarefa juntamente com a delegacia, que é especializada em proteção à criança. Então, essas investigações vão correr de forma conjunta, e no final nós vamos tirar as conclusões em dois inquéritos separados, um em relação à morte da criança, e a segunda investigação em relação à morte do Juliano. Como esse crime gerou muita comoção aqui na comunidade como um todo, mas principalmente naquela região ali dos moradores, e são as pessoas que estavam envolvidas na situação, testemunhas, pessoas que participaram ali da entrada na residência, as pessoas ainda estão muito abaladas. Então, nós estamos aguardando, nós tomamos todas as providências que eram cabíveis naquele momento, de exames periciais, tudo que não poderia ser feito posteriormente, entrevistas preliminares, inclusive. Agora, nós vamos formalizar os depoimentos nessa próxima semana, já com os anos menos exaltados, com as pessoas mais tranquilas, para que a gente possa ter maior credibilidade e que seja apurado da forma mais fiel possível ao que ocorreu no local. O que que a perícia passou para o senhor de como morreu o Juliano? Foi na pancada mesmo, doutor? Foram perícia. Tecnicamente instrumentos contundentes, mas não foi identificado o instrumento. Pode ter sido chute, soco, utilizado algum pedaço de madeira, alguma outra coisa assim. E como várias pessoas entraram na casa, assim, o local não estava totalmente preservado. Então, os instrumentos foram utilizados, se houve alguma madeira, plástico, alguma pedra, alguma coisa nesse sentido, eles não foram encontrados no local, também foram retirados por pessoas que entraram. Isso também prejudica e dificulta um pouco as investigações. Muito bem, doutor. Eu quero agradecer ao senhor pela sua participação, pela atenção aqui conosco. O Alto Paranaíba, aliás, toda a região aí está estarrecida aí com esse crime aí. E a gente tem que buscar informação. Eu gosto muito de buscar informação na fonte, buscar a informação oficial, para a gente, num momento desse que está todo mundo exaltado, porque aí você acaba carregando consigo um sentimento em relação a um crime desse aí, de buscar informação com paciência, com muita calma, né, com o senhor aí. Por isso eu peço o senhor para, de vez em quando, participar aqui para contar o andamento a respeito desse inquérito, desses dois inquéritos, como é que o senhor vai estar investigando, fatos novos que aparecerem, porque devem aparecer. Então a gente vai sempre buscar com o senhor aí essas informações aí. Eu não queria estar na sua pele não, viu, doutor? Difícil, uma situação difícil aí. O senhor vai ter um trabalho aí nos próximos dias, um trabalho grande. Mas o senhor vai dar conta. Eu tenho certeza que vai sair lá na frente. A gente vai divulgar aqui uma notícia transparente, limpa, a respeito desses crimes aí, viu, doutor? Eu te agradeço. Se Deus quiser, a gente vai conseguir sim apurar o que for possível apurar e esclarecer tudo o que a população...
Obrigado, doutor. Grande abraço, bom trabalho aí, boa sorte aí nessa empreitada aí. Obrigado, estamos sempre com você. Muito bem, falamos aqui com o doutor Felipe Delegado de Polícia lá da cidade de Araguari, apurando esse crime, um crime horroroso, crime terrível, crime... E nós vamos trazer todas essas informações para você da apuração desse caso, assassinato dessa garotinha, da Larissa, 14 facadas na região do tórax, pode ter sido abusada sexualmente. Aí depois o linchamento do Juliano, que é o autor do crime. A criança foi encontrada na casa dele. A população invadiu a casa dele e fez justiça com as próprias mãos. Não é o que deve acontecer, mas foi o que aconteceu lá na cidade de Araguari. Deixa eu falar para você do HNSF. No HNSF você recebe todo o cuidado que merece para o seu coração bater ainda mais forte. O H-Cord, esse serviço de cardiologia do HNSF. Ali uma equipe multidisciplinar altamente capacitada, as mais modernas tecnologias e instalações para oferecer um atendimento de alto nível das doenças cardíacas. Além, é claro, de uma lista extensa de exames e de procedimentos, como ablação por radiofrequência, angioplastia, arteriografia... Estão me escutando a cena que acabei... Estudo eletrofisiológico, ressonância do coração, a única em Patos de Minas, e telemetria de dispositivos cardíacos, marca-passo CDI, desfibrilador, ressincronizador, bem como a avaliação clínica de arritmias cardíacas e as cirurgias do coração. Então, se precisar, você já sabe, o HNSF cuida de você. HNSF, apaixonados pela vida. Vamos lá, dona Yandra, os números da Covid-19 aí nessa sexta-feira, os números do coronavírus. Boa tarde para você, Yandra. Boa tarde, Gui, boa tarde ao pessoal de casa. A gente explica aí que hoje nós mudamos o nosso formato de início porque era uma notícia urgente aí e nós precisávamos falar com o delegado. E, pessoal, fica ligado que daqui a pouquinho tem segmento aí de música, nós na NET e também... O jogo dos ciclos. Começando a falar de Covid, pelos números do Brasil, 21.425.777 casos confirmados, 596.800 óbitos. Gui, sobre Minas Gerais, eu vou falar daqui hoje, porque o Estado acabou de divulgar a informação. Então, pode vir para cá que eu vou falar daqui. Nós temos aí no estado 2.143.234 casos confirmados. Foram 2.856 casos confirmados nas últimas 24 horas. Temos 54.613 óbitos, sendo 66 mortes nas últimas 24 horas. Agora, em relação ao painel coronavírus, vamos ver aí como está a situação neste momento. Nós temos mais uma morte... Meio-dia 27, a gente traz a informação de mais uma morte em Patos de Minas, com um total de 17.521 casos confirmados, 548 óbitos. A taxa de ocupação hospitalar, vamos acompanhar ao vivo com o pessoal de casa, hospitais públicos e privados, 7,69% de ocupação de leitos clínicos, 4,44% de ocupação de leitos de UTI. Inclusive, Gui, nós vimos aí nos telejornais da NTV a informação de que alguns leitos particulares, alguns hospitais particulares, como o HNSF, já está desmobilizando alguns leitos que são destinados exclusivamente para a Covid-19, porque Patos de Minas hoje vive uma baixa ocupação hospitalar para tratamento desse tipo de doença. Agora, em relação ao Minas Consciente, nós vamos ver aí que está tudo verde, mais uma semana aí consecutiva, toda a região do estado... Minas Gerais, todas as regiões do estado de Minas Gerais, tudo verde por enquanto. Gui. Muito bem, tá aí. Obrigado, Ayandra. Você volta já, já. Aliás, fica aí, porque daqui a pouco você volta com nós na NET. Se tiver mais notícias, você participa aqui. Pode contar comigo. Deixa eu falar para você do Sicoob Crédito Patos. O Sicoob Crédito Patos, primeira cooperativa de crédito do Alto Paranaíba, atingiu a histórica marca de R$1 bilhão em ativos. Parabéns, cooperado Crédito Patos. Você é parte de uma das maiores cooperativas bilionárias do Brasil. Sicoob Crédito Patos, há 33 anos promovendo justiça financeira e prosperidade. Falou Sicoob, pensou Crédito Patos.
Hoje é dia do jogo dos ciclos da Mina Ciclo. Os dois clientes sorteados, vem aqui comigo. Os dois clientes sorteados para participar do programa foram Davi Gonçalves Carneiro e o segundo cliente, o senhor Ivan Donizete Soares. Porém, houve um imprevisto e o senhor Davi não pôde vir. Então, o único participante do jogo dos ciclos de hoje é o meu amigo Ivan. E aí, Ivan? Tudo certo? Beleza. Preparado para participar comigo aqui? Tô sim. Hoje eu tô cruel, hein? Eu não estou benevolente hoje. Pergunta hoje aqui vai ser para rachar. Tá certo. Você fica duro aí, porque eu vou te tirar na primeira fase. Vai não. Vou. Hoje eu te tiro na primeira fase. Você é o titular do plano? Sim, sou eu. Desde quando você tem é cliente? Tem 3 anos. Hã? Tem mais de 3 anos. Tem mais de 3 anos. Mais de 3 anos. Tá lá firme com... Que plano é o seu? Meu é o diamante. Diamante, plano diamante. Muito bem. Então nós vamos... Tá preparado? Tô. Tá certinho? E daí? Faz aí pra mim. Tá bom, seu Pietro? Tá tudo certo? Sem nenhum problema? Pode castigar o rapaz aqui hoje? É, hoje nós temos... Você sabe do jogo como é que é, né? Sei. Nós temos 5 fases aqui. Né? Se você acertar, cada fase que você acertar, que você passar, e pelo contrário do que eu falei aqui, claro que eu vou torcer para você. Tá, né? Vou torcer para você ganhar 5 fases, e depois nós vamos para a roleta. Porque ganhando as 5 fases, você vai ganhar 5 meses de parcela do seu plano. Você vai passar 5 meses sem pagar. Combinado? Combinado. É um bom prêmio? Não, demais. Não é? Então você vai passar 5 meses e aí a gente vai para a roleta, você vai rolar a roleta, só tem prêmio bom na roleta. Não tem nenhum prêmio. Os prêmios são todos bons. Qualquer um que você acertar vai valer a pena. Tá valendo, né? Hein? Pode ficar tranquilo aí. A primeira fase é o acerte a resposta. Quero saber se você conhece mesmo a Mina Ciclo. Vamos colocar uma pergunta aqui na nossa televisão com algumas opções, né, para você, para você acertar. Quantas Copas do Mundo a seleção brasileira já ganhou? Você torce futebol? Então, não sou muito fã de futebol, não. Não é fã de futebol? Não torce pra ninguém, não? Não, não, eu não? Quase não assisto. Não, mas não é possível. O que é isso? O RT ou o Mamoré? Ah, deixa eu falar a verdade, eu não tenho torce opção, pros não. Dois. Vai pros dois. Muito bem. Mas vamos lá. Você tem 5 chances aqui também. Se você não acertar, pelo amor de Deus, né? É a letra C, 5. Certeza? Eu ia te perguntar, A7, B3 ou C5? É a 5? É. Então, primeira fase vencida. Você ganhou a primeira fase, 5. O Brasil é pentacampeão, né? Todo mundo sabe disso. É, e você já ganhou 1 mês de isenção no, na sua prestação do seu plano. Combinado? E daqui a pouco você não ficou alegre, rapaz? Vai, tô alegre. Fica alegre, fica, pode sorrir à vontade aí, tá? Já você volta pra gente ir pra segunda fase, né? Pra você ganhar a segunda, a terceira, a quarta, a quinta e a gente ir pra roleta. Combinado? Combinado. Um abraço, beleza. Ivan. Até mais. Vamos tocando em frente. Jogo dos ciclos da Mina Ciclo, já na sequência. O Ministério Público do Trabalho, com apoio da Polícia Rodoviária Federal, realizou uma operação e resgatou 130 trabalhadores rurais que estavam em regime parecido com escravidão em cidades da região. A ação foi desencadeada no início da semana na zona rural de Coromandel e os trabalhadores trazidos a Patos de Minas hoje. 116 pessoas trabalhavam na colheita do alho em Coromandel, 14 estavam em carvoarias de João Pinheiro e Presidente Olegário. A Auditoria Fiscal do trabalho fez o acompanhamento do pagamento das verbas rescisórias. Né? Polícia em cima aí fiscalizando. Hoje à tarde... Esse pessoal também vem da França para falar aqui dessa. Não precisa, não. Fala do Dez lá, que eles têm muito problema lá. Diz que tem uma televisão da França que vem aqui para fazer uma matéria desse. Manda esses franceses ir falar deles para lá. Vai caçar os problemas deles lá, que eles têm muitos problemas lá na Europa. Lá. Caça lá deles. Não vem aqui caçar problema nosso, porque os nossos aqui nós vamos resolver. Pode deixar que a gente resolve. Né? Nós temos gente competente para isso aqui. Não precisa vir para fazer fuar aqui, não.
Então, ogeriza disso, sabe? Qualquer coisa, manda essa televisão da França e filmar lá na França. Ah, é o seguinte, hoje à tarde tem coletiva, a polícia vai explicar isso aí, a Polícia Rodoviária Federal vai explicar isso aí, o Ministério Público do Trabalho vai explicar, eu sei, a ação é do Ministério Público do Trabalho, não poderia ser diferente, né? O Ministério Público do Trabalho é que comanda isso aí. Aliás, o Ministério Público há de se informar isso aí. Quem tem competência para comandar tudo isso aí, mandar investigar, e competência para denunciar, denúncia é prerrogativa do Ministério Público, seja do Trabalho, seja na Justiça Eleitoral, ou seja na Justiça Comum, na Criminal e etc. Então, a gente precisa... É saber mais detalhes sobre isso aí, porque está aqui nas nossas barbas, né? E a gente sabe que tem trabalho desse jeito aqui, é preciso ter fiscalização. Tem que ter fiscalização. Tendo fiscalização, se descobre isso aí, porque é o seguinte, para o trabalhador denunciar é muito difícil. Para o trabalhador, aquele que depende do salário, depende do emprego, ele denuncia e depois não arruma mais emprego. Sabe? É preciso ter esse tipo de fiscalização, sim. Deixa eu falar para você da Farmácia Nacional. Em tempos de distanciamento social, priorizando a segurança e a comodidade dos seus clientes, a Farmácia Nacional reitera o compromisso e a responsabilidade de atender você e a sua família, onde você estiver. A Farmácia Nacional está aqui por você, então ela não pode parar. Por isso, se preferir ficar em casa, não se preocupe. Ligue a Entrega Fácil Nacional 3823-1313 ou pelo WhatsApp que está aí na tela da sua televisão. Receba suas compras em segurança. E a Farmácia Nacional tem aí a sexta loja já inaugurada. Essa aí é a sexta loja da Farmácia Nacional, na Fátima Porto, esquina com Teófilo Otoni, com amplo estacionamento, ambiente agradabilíssimo para você fazer as suas compras. E você pode comprar lá através do drive-thru, né? Passando no carro, você entra aí, ó. Passa por essa faixa vermelha aí, não precisa descer do carro, você é atendido no seu carro, avia sua receita, compra o seu medicamento e pode seguir em paz. Farmácia Nacional faz muito bem. Vamos voltar ao jogo dos ciclos agora, a segunda fase. Tem aquele papelinho aí para facilitar, ô meu amigo Pietti? Muito obrigado, viu? Senhor, eu vou dar uma nota para o senhor como senhor assistente de palco, certo? Aliás, eu vou ser seu holding. No próximo show que você for fazer, eu vou ser seu holding, tá certo? Segunda fase, ô Ivan. Você canta bem, não? Não. Você tem que cantar bem, Ivan, porque você mexe com isso. Tocar eu toco, agora cantar. Mexe com som, né? Você toca violão, é? Não. Não? O que você toca? Só DJ mesmo. Ah, tá. Berimbau não toca? Não. Não? Não dá. Pandeiro nenhum. Não toca? Né? Caixinha de fósforo, toca nada? Não. Então tá bom. Só mesmo, só. Mas você conhece as músicas, né? Conheço. Só tem música que você conhece aqui, rapaz. Seu Jorge, você conhece o Seu Jorge? Conheço. É? Conhece o Seu Jorge? Gosta das músicas do Seu Jorge? Algumas. Vanderlei Cardoso, você conhece, não? Ah, eu já ouvi falar, mas de cabeça assim não vai. Roberto Carlos, você conhece? Conheço. Conhece? Então vamos lá então, vamos ver se você conhece mesmo. Ah, chegou a hora, eu canto, eu paro e você continua. Pode ser assim? Pode. Continue a música. Vamos lá, essa é a segunda fase. Vamos ver se o Ivan canta mesmo, né, rapaz? Vamos lá, torcer para você. Vamos cantar certinho. Beleza. Aí, que aí você vai, você vai passar para a segunda fase. Você tem... Tranquilo. Quantas chances tem aqui? Você pode pular 4 vezes. Ah, você pode pular, se você não souber, você pode pular. Ah, beleza. Essa eu não sei, pula aí. E eu vou tocando música aqui que você conhece. Tá certo? Beleza. Vamos lá, essa você tocou demais, tenho certeza que você tocou muito. Solta a música aí pro Ivan, vamos lá. Jogue suas mãos para o céu. Agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria. Essa eu quero pular. Não é possível, rapaz. Fácil demais. Essa o Pietti vai cantar daqui a pouco. Daqui a pouco. Vai pular essa, então? Vou pular. Então vou colocar uma mais fácil agora. Vamos lá, Fabrício. Mais uma música pro Ivan. A tribo se balançar,
mandou chamar. Avisou. Que vai rolar a festa, vai rolar. Aê, essa aí você já tocou. Solta aí, essa vamos conferir. Essa toquei demais já. Solta aí, Fabrício. Essa eu aê, demais, a galera tá dança doido. Bastante na pista. Não é possível que você não ia acertar. Eu tinha mais umas 15 músicas aqui, tudo facinho pra você aqui. Ah, não. Venceu mais uma, é a segunda, duas mensalidades já, você já ganhou e nós estamos partindo pra roleta. Beleza. Fica aí que já nós vamos pra roleta. Pode tocar aí, dona Adriana. O Brasil vive a maior escassez de chuvas dos últimos 91 anos. O governo federal trabalha para minimizar as consequências da estiagem e evitar a falta de água e energia para a população. A responsabilidade é minha, sua, de todos nós. Precisamos fazer nossa parte, né? Se o ferro não estiver em uso, tire da tomada. Tome banhos mais curtos. Desligue o ar-condicionado. Energia e água. Se desperdiçar, vai faltar. Governo Federal. Pátria amada, Brasil. O Partido Socialista Brasileiro, PSB, entrou com uma ação contra a chapa de prefeito e vice-prefeito de Guimarães. Eles alegaram e eles foram acusados pelo Ministério Público de compra, depois da denúncia, né, depois da notícia do PSB, foram acusados de compras de voto e abuso de poder político. Em decisão ontem da Justiça, a chapa Adílio Alex dos Reis, prefeito, e Alex Guimarães Nunes, vice, respectivamente, foi condenada pela Justiça Eleitoral pela prática de abuso de poder político e os dois tiveram seus diplomas cassados. Foi declarada também pela Justiça a inelegibilidade do prefeito Adílio por 8 anos a contar da data da eleição de 2020. O prefeito Adílio Alex dos Reis também foi multado pela prática das condutas vedadas pela lei, né? Por ter distribuído cerca de 59 títulos do programa de regularização fundiária urbana, ou seja, escritura, né? Nas vésperas da eleição. A multa tem o valor de 30 mil FIRS, que hoje gira em torno de 27 mil reais. Portanto, cassados prefeito e vice lá de Guimarães. Primeira instância, né, foi cassado pela Justiça Eleitoral na primeira instância, cabe recurso, claro, eles vão recorrer. E normalmente, nesse caso da Justiça Eleitoral, na primeira instância, ele vai recorrer no cargo. Ele continua como prefeito e recorre para a instância superior. Vamos ver no que vai dar isso aí. A gente vai continuar acompanhando essa situação. Estamos tentando falar com o prefeito lá de Guimarães, tentando falar com o vice, para trazer a versão deles também aqui, né? E falar, inclusive, com o presidente do partido, que entrou com essa ação pedindo a cassação, que foi decretada aí pela Justiça Eleitoral, né, lá na comarca de Patrocínio. A comarca, a zona eleitoral de Guimarães pertence a Patrocínio. Então, vamos acompanhar de perto aí a notícia de ontem, no final da tarde. Hoje nós estamos aí correndo atrás de mais informações aí para você, né, e da fala desse pessoal. Vamos abrir espaço aqui para o prefeito lá de Guimarães, para o vice-prefeito lá de Guimarães, para eles falarem aqui a respeito dessa sentença de cassação da chapa, né? Vamos acompanhar isso aí. Você aí de casa já sabia que o Unipam é a instituição de ensino superior com mais certificações de qualidade do país? Um feito e tanto, não é mesmo? Mas as conquistas não pararam por aí. A instituição foi reconhecida também pelo MEC com a nota 5, nota máxima em qualidade. Um conceito que só quem oferece a melhor educação, a melhor estrutura e uma gestão eficiente e moderna poderia obter. Esse é o Unipam. O melhor que se pode ser para você se orgulhar do seu diploma. Unipam, nota 5, nota máxima para você.
Vamos seguindo em frente? Nós vamos para a terceira fase do... Ô, Pietro, cadê aquele negocinho que foi da passada? Não, quer saber dos negócios que foi na passada aí? Tem, não? Acabou, não? Hã? Acabou, você não trouxe, não? A rapadura? É. Aquela daquele jeito, a cortada pequenininha, rapaz. Vai ser uma delícia, né? Rapaz, você está trazendo coisa boa. Pelo menos trouxe coisa boa até agora. Agora você vai aprontar aqui com o Por que você está fazendo essa maldade com o Ivan, hein? Hã? É? Pra quê, rapaz? É, a gente gosta. Não. Oi, Ivan. Oi. Você gosta de coisa salgada? Ai, gosto de tudo. Gosta de doce? Também. É? Aqui agora é o seguinte, nós vamos colocar pra você aqui, você vai ter que... Ô, mas esse negócio aqui, se não adivinhar esse negócio aqui, Pete? Uai. Isso aqui é a mesma coisa de tomar doce da mão de menino, aí? Não. Ah, vamos lá logo, é a terceira fase, vou torcer pra vocês acertar de primeira, né? Que foi? O que você tá falando aí? Já... Hã? Passar o álcool gel na mão dele. Vou passar, calma, o álcool tá aqui pra quê? Calma aí. Você tem 5 opções. Se você não acertar na primeira, nós vamos tentando para as próximas aqui. Porque eu vou falar uma coisa, se você não acertar isso aqui, pelo amor de Deus, espiche o mãozão aí, vamos lá. Passar álcool nessas mãos. Você lavou essas mãos hoje, Ivan? Lavei. Lavou mesmo? Lavei, sabão, passou álcool, sabão. Hã? Então tá bom, tá aí. Vamos lá, então eu vou pegar aqui o negócio aqui, tomar. Devia ter trazido o suco disso aqui, velho. É? Que ele ia achar muito melhor, tenho certeza absoluta. Você quer muito ou pouco, Ivan? Vai, tanto aí. Hã? Um tanto bom? É. Então vamos lá, um tanto bom pra você aqui. Vamos ver se você experimenta. Eu botei pouquinho, rapaz, ó. Mas vamos lá. Vamos ver o que é. Se você não acertar isso aí, eu vou falar um negócio pra você. Eu É o terceiro. Terceira mensalidade. Difícil, hein? Hã? Não é difícil? Difícil demais. Até eu que sou mais bobo, sei o que é isso aí. É uva passa. Uva passa aí, tá certo. Você falou que ia trazer lesma, não sei mais o que e tal, não trouxe nada. Vamos ver se na próxima você pode tirar a máscara, Ivan. Bacana, parabéns, Ivan. Terceira mensalidade você já levou. Nós estamos caminhando para a roleta. Cadê a roleta? A roleta está ali. Estamos caminhando para a roleta. Faltam mais 2 fases. Você vai já levou 3 mensalidades, vai levar a quarta e a quinta e nós vamos partir para a roleta. Combinado? Combinado. Pode comer a uva passa aí. Pode comer uva passa à vontade. Não deixa essa câmera cair não, Vinícius. Fica duro aí, segura esse negócio aí. Caril, plásticos e tecidos. Um abraço. Ah, você ouviu aí o Roupa Nova, música bonita, né? Tem mais música já pra você aqui. Agora tem o Nós na NET com a Yandra. Você aí, Yandra. Antes, Gui, eu quero lembrar o pessoal... Se você vier com maldade hoje aqui, porque você só trai maldade. Eu sou boazinha. Você só trai maldade. Vê se você traz coisa que não é maldade com os outros aí. Tá. Mas eu quero lembrar o pessoal de casa que daqui a pouquinho vocês vão conhecer a ganhadora do sorteio da promoção Copatos Visita a Sua Casa. O André estará aqui com a gente trazendo essa reportagem para vocês. E agora sim, nós na NET, vamos então ao quadro de diversão aqui. O primeiro vídeo, Gui, é uma pessoa que tem medo de velocidade, olha só. Velocidade é essa, Júnior? Minha nossa senhora, por que tu liga essa velocidade todinha nesse carro, hein, Júnior? Menino, que velocidade é essa, Júnior? Para esse carro, Júnior! Nossa senhora! Nessa hora, todos os santos, a gente recorre a eles. Tô falando que é só maldade que a Yandra tem. Nunca vi desse. Vai gostar do mal feito, assim. Tá pensando o que é da vida? Pensa que isso não vira, não. É lá em cima, é? Te digo nada. Ei, Júnior, para de correr, para de velocidade. Tava escutando agora... até o galo cantar lá do lado, lá tão devagar que tava o carro. Pois é, Gui, agora, aquela brincadeira que eu tenho certeza quando você era criança já fez demais, descer a ladeira com um coleguinha na bicicleta? Tenho certeza que já fez. E, rolimã, bicicleta, dentro de um pneu, já fiz demais isso. Presta atenção. É, tô falando, gosta de uma maldade. Quase, assim. Pô, nossa, quase fica. Pô.
Fica feliz com o estrago dos outros. Vamos lá. O Luiz me viu nessa situação e eu tentando ser discreta, passar despercebida no centro de Pato de Minas. Mas olha o que, que aconteceu comigo, Gui. Foi igual ou não foi, Luiz? Ele tá dizendo que foi igual meu quase tombo aqui no centro, Gui. E continuando o quadro Nós na Net, esse aí, Gui, pra mim é o mais esperto de todos. Olha a solução que ele arrumou pra justificar que ele estava... não estava dormindo, na verdade. Dormindo em serviço, Diego? Saiu bem, não saiu, Gui? Isso aí, eu vou te contar uma coisa. Isso é o Vinícius puro. Aconteceu esses dias. Aconteceu esses dias com o Vinícius aqui. Você tá dormindo? Eu tô aqui concentrado também, pra não tirar a câmera do lugar. Cruz. É, eu tava concentrado aqui pra não tirar a câmera do lugar. Saí, que ele não tava dormindo, ele fingiu que tava rezando, terminou a oração e ainda saiu com uma pessoa abençoada. Agora, pra finalizar o nosso na net de hoje, quando a vida tenta te dar um rasteiro, Gui? Esse é esperto, não é? E olha, você já imaginou ali que se ele cai na frente do carro ali? Foi muito esperto e deu muita sorte. O motorista ainda ajudou ele ainda. Que bacana. É muito esperto. É. Esse foi o quadro Nós na Net de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E eu continuo aqui com você agora, Gui, porque nós vamos apresentar aí 4 trabalhos de artesãos. Vamos colocar o nosso WhatsApp, Gui. Se você quer ter o seu trabalho, o seu artesanato divulgado de graça aqui no programa, é só mandar pra gente através desse número 999474515. E esse também, Gui, é o número da promoção Copato Visita da Sua Casa. Isabela tá aqui, ó, suando pra conseguir cadastrar tantas pessoas que estão mandando mensagem aqui pra gente. Então, todas as vezes que vocês quiserem comunicar aqui com a gente, é só participar através do nosso WhatsApp. E o primeiro trabalho, Gui, é da Vanilda. Vamos mostrar aí, pode tirar o WhatsApp pra gente divulgar o número dela. Ela faz esses terços, Gui. Enviou pra gente aí, gente falando sobre oração aqui hoje, a bênção, né? Então, a Vanilda lá do bairro Alto Limoeiro, do 999618226, faz esse trabalho aí em terços. Se você tem interesse, ficou interessado, só entrar em contato aí com a Vanilda do bairro Alto Limoeiro. Próximo trabalho é também da Vanira. A Vanira, Gui, se eu não me engano, a gente conhece ela do bairro Gramado, é quem eu tô pensando? Sim, sim, claro. A mãe da Sara. Mãe da Sara, que sempre vem aqui com a gente com o Lascadão pra gente ir. Isso. Ela sempre participa aqui com a gente, ela é do bairro Gramado, a Vanira. Ela faz esse trabalho aí em toalhas, panos de prata. Então, se você se interessou, só entrar em contato com ela do 999471056. Próximo trabalho é da Wanda, ela faz roupas, Gui. Ela faz roupa aí no trabalho de artesanato, lá no bairro São Francisco, do 999-28-28-18. E olha que delicadeza do trabalho dela, sapatinhos também de crochê. A gente sabe que para criança pequena é importante ter esse conforto. E ela faz esse trabalho aí de roupas, coxas, tudo em crochê. Pra gente finalizar... A Isa está aqui, inclusive, dizendo que para mim que crochê está na última moda. Então, se você se interessou pelo trabalho dela, só entrar em contato com a Wanda. Crochê é um negócio que nunca saiu de moda. Nunca é um saiu negócio... de moda, Gui? Não, nunca saiu de moda. Olha que eu sou veinho, hein? E eu conheço esse estranho desde que eu era menino. Pois é. Na moda. Gente... Na moda. Vai e volta. Tá na moda. Tá sempre na moda. Para a gente finalizar... Tem um trabalho em chinelos, bordados em chinelos. Tem como você personalizar de todas as formas que você quiser. Você que é o cliente que escolhe a Sandra fazer esse trabalho em chinelos bordados do 997944701. E aí você, cliente, escolhe se você quer branco, preto, colorido, o modelo do chinelo. Aí é só enviar aí para a Sandra que ela vai decidir qual trabalho ela deve fazer. Muito bem. Você sabe qual que é o que é a melhor definição para chinelo? Você sabe qual que é, não?
Conforto pra mim. Não, senhora. A arma pra consertar o mundo. Chinelo na bunda? Na mão da mãe. Isso aí é um negócio que conserta, que eu vou te falar um negócio, né? Ai, credo. Ainda bem que evoluiu pro chinelo, né? Porque na época da minha mãe, ela falava que era vara, mangueira, o que tinha na frente. Cabo do ferro. Pois é. Passar roupa. Já apanhei mas com tudo isso. Mas aqui deixamos claro que a gente não tá fazendo apologia aqui. Não, já apanhei demais com isso aí. Já apanhei demais. Chinelo era... chinelo. Olha, chinelo na minha época era mamão com açúcar, se apanhar de chinelo. Eu apanhava era cordão do ferro. Era vara de marmelo, aquilo não quebra de jeito nenhum. Vara de goiabeira, Deus me livre. Porque a minha mãe era uma pessoa bem brava. Não é que eu era custosa, minha mãe que era muito brava. Sei. E eu uma vez apanhei de cinto, Gui, levei uma fivelada. Eu fui pra escola uma semana de moletom no calor. Sua mãe, coitada. Subindo aquele morro ali do Polivalente, de moletom, pra não ficar mostrando os rostos. Brava à toa, né? Precisava ter sido tão brava. Eu era uma santa, sempre fui boazinha. Muito bem, eu tenho um recado aqui e já tem mais aqui no nosso programa. Já está pronta aí a entrega da cesta, né? Já está pronta, daqui a pouco a gente vai mostrar e depois do recado a gente vai ir para mais uma etapa do Jogo dos Ciclos. Estou aguardando. Pode rodar. O Brasil vive a maior escassez de chuvas dos últimos 91 anos. O governo federal trabalha para minimizar as consequências da estiagem e evitar a falta de água e energia para a população. A responsabilidade é minha, sua, de todos nós. Precisamos fazer nossa parte, né? Se o ferro não estiver em uso, tire da tomada. Tome banhos mais curtos. Desligue o ar-condicionado. Energia e água. Se desperdiçar, vai faltar. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. Vamos seguindo aqui o Jogo dos Ciclos. E agora é a fase 4 para o Ivan ganhar mais uma. Tá, Ivan? Torcer para você aqui. Pode chegar um pouquinho para cá aqui, que você vai ter que olhar. Você vai ter que olhar aqui. Vai ter que olhar aqui, porque agora é a palavra. Vamos colocar aqui o espaço para você adivinhar uma palavra. Você vai escolher letra. Quantas vezes ele pode errar a letra também? 15 vezes. Se não acertar isso aqui também, eu vou falar um negócio para você, viu? Vamos lá, então. Você escolhe a letra, a gente vai colocando aqui se você for acertando. Tá bom? A dica é que é um animal, Ivan. Vamos lá. Letra? Letra E. Letra E. Vamos lá. Letra E, letra E, E. Não tenho. Aí, primeiro você já dançou. Só falta 14. Você só tem mais 14 chances. Vamos lá. É, letra A. Letra A. Essa tem. Vamos lá. Letra A. Quantas letras A? Tem só uma? Tem mais. Ó, três letras. Quase que você preencheu a palavra inteira. Já sabe qual a palavra que é, não? Não, sei. Não, não sabe ainda? Mais uma letra. Vamos lá. Letra... Letra... Vamos? Letra? Letra I. Letra I. Tem letra I, pai meu? Não tem letra I, ó. Não tem letra I. Vamos lá, mais uma letra. Errou, já escolhe outra logo. Vamos lá. Você letra... pode errar 15 vezes. Letra C. Letra C. Vamos ver se tem letra C. Tem letra C, Fabrício? Também não tem letra C. Ah, doido, mano. É, vamos lá. Mais uma letra. Letra O. Letra O? Letra O. Fabrício, tem letra O? Bebelim, também não tem letra O. Você já errou 4. Já errou 4, ainda tem 11 ainda. Pode errar à vontade. Pode escolher letra... Escolha sem medo, vamos lá. Letra S. Letra S. Tem letra S, Fabrício? Também não tem letra S. O negócio já vai encurtando o cordão tá, aqui. Tá, vamos lá. Mais uma letra. É um animal. Vamos letra... lá? Letra... Letra... Letra I. Não, G. Letra G. Tem letra G, Fabrício? Ó, rapaz, tem letra G. Já dá para saber o que é, não? É um animal. Não. Não, não dá? Então vamos lá, mais uma letra. Fala, seu André, vamos lá. Mais uma letra, Ivan. Vamos lá, mais uma letra. Letra... Letra... M. N, N. N ou M? Qual das duas? M. É aqui. M, ali, o M? Tem também. Não tem M. M. Deixa eu ver quantas você errou. 3, 5. 6. Quantas? 6. Não, ele errou 6 letras. Falta só 9. Só 9. Você tem 9 chances. Letra N. Letra N. N.
Letra N. Tem não, também não tem letra N. Agora eu vou te dar uma dica, entendeu? Quatro perninhas, aquele pescocinho comprido, assim, tal, opa. Anda na água, anda na terra. Vamos lá. Mais uma letra. Letra... Se vou acertar agora também, eu vou te falar uma coisa. Vou acertar essa letra para você aí. Letra F. Letra F. F. F, tá? Não tem letra F também. É um réptil. Não é lagarto, não é cobra, é um réptil. Vamos lá, mais uma letra. Letra T. Tem letra T, Fabrício? Vamos lá, letra T. Tem letra T. Quantas letras T tem? Ó, agora se acerta. Não é possível. Já sei. Sabe o que é, não? Sei. Arrisca, vamos lá. Tartaruga. É tartaruga, Fabrício? É tartaruga ou não é? Tartaruga! Ah, que dificuldade, mano! Que é isso? Mas tava difícil, viu? Olha, você ganhou a sua quarta prestação, daqui a pouco a fase 5 e a gente vai pra roleta. Beleza? Beleza. Você é bom de memória? A mais fase 5 você tem que decorar o que está ali, já vai preparando, vai ensaiando aí para você decorar o que tem aí, tá certo? Já, já! Agora é o seguinte, na última quarta-feira nós fizemos o primeiro sorteio da promoção Copatos Visita a Sua Casa. O André foi comigo, né? O André foi comigo e o André está aqui para a gente falar dessa entrega aí, porque nós fizemos o sorteio aqui, o André fez o sorteio, né? E nós fomos ontem fazer... A entrega, o que esse André do céu? Não sabia que você comia desse tanto. Achou o óculos, não? Isso, tudo bem com você? E aí, tudo bem com você? Joga aqui. Beleza, tranquilo. Rapaz do céu, você não queria sair daquela mesa lá, né? Que família maravilhosa, né? Pra te tirar da mesa lá da dona Sara lá e do Fábio, né, Fábio? Isso, ó. Casal, gente boa, família maravilhosa. Maravilhosa. Fomos muito bem atendidos, né, Gui? Sim, um claro. Um café espetacular lá, claro, recheado por produtos Copatos, né? Com muito problema, com muito produto da Copatos, muito, né? Muito. A família aí realmente clientona nossa. A primeira ganhadora, então, foi a Sara, moradora do bairro Ipanema. E nós vamos ver agora, o André, como é que foi essa entrega. Vamos lá? Vamos lá. Vamos ver aí, põe na tela aí, vamos ver. Prazer, brinde pra você aqui. Prazer é todo nosso. Peça de receber. Aí, cadê o brinde? Mais um. Vamos lá. Tá muito bem, tá aqui. Como é que é seu nome? Gabriel. Tudo bem com você, Gabriel? E o Fábio, né? Dia. Tudo bem, Fábio? Bom dia. Vamos levar lá pra dentro. Cadê? Vamos entregar. Entrega. Brinde bom, entregue na mão do ganhador, não é não? É isso aí, tá aqui. Visita a sua casa, vamos lá. E vamos saber se a Sara... Seja bem-vinda. Vai gostar, obrigado. Dá licença, viu? Tudo. Dá licença, vamos entrando aqui. A gente entra, fica à vontade. A casa da Sara. É, o nosso Fábio. Cantinho. Dessa família. Muito bem, estamos invadindo a casa da Sara. Olha só que maravilha, André. Olha aí. Tá vendo? Isso é telespectador do programa Gui Boaventura. E consumidor Copatos. É desse jeito assim. Sara, que maravilha. Como é que foi a sua participação lá, Sara? Ué, Gui, como sempre, eu estava assistindo o programa, eu sempre assisto, eu e o Gabriel é meu companheirinho. E a gente estava assistindo e você falou da promoção e eu fui e mandei a mensagem e pensei, mais uma vez eu não vou ganhar, mas dessa vez eu ganhei. Quanto tempo você tenta ganhar uma cesta com o Patos? Porque eu moro aqui em Patos já tem uns 6 anos, né? E a gente sempre acompanha as notícias regionais pelo seu programa. Então, assim, já tem uns 3 anos que eu tenho. Que bom, e você é de onde, sabe? Eu sou de Varjão. Um abraço aí pro pessoal de Varjão.
Bom, sua família toda lá, né? Toda lá. Temos loja lá também. Tem loja Copatos lá também. E nós temos uma grande audiência também lá em Vajão de Minas. É o Fábio. Fábio, você é da onde, Fábio? Sul de Minas. Que cidade do sul de Minas? Monte Santo de Minas. Cidade da minha avó. Aí, tá vendo? Todo mundo se conhece, né? Mas e aí, eu quero saber de você agora, Sara, se você tem um produto Copatos, se você é realmente consumidora de produtos Copatos. Consumimos sim. Os meninos gostam muito dos produtos, o Gabriel gosta muito do patinho, né? Que é o iogurtezinho. E o leite fermentado é Copatos, mas a margarina tá sempre na mesa. Aqui, ó, já tá aqui, ó, né? Já ganhou, entrega aí. Deixa, esse eu vou entregar, porque é o prêmio especial, rapaz. Eu vou entregar esse aqui. Tá aqui, Sara, prêmio especial pra você. E o maior reconhecimento, Sara, é esse presente que você nos dá, de estar tá assistindo o nosso programa, assistindo a ANTV. E está participando efetivamente mesmo com a Copatos, cliente efetivo da Copatos. A Copatos é uma empresa que tem o maior prazer de participar da vida das famílias, né? Trazendo alegria para as famílias, trazendo essa comunhão aqui, um café desse aqui com produtos Copatos, alegrando as pessoas, trazendo saúde, trazendo prazer na alimentação, tá? E a nosso agradecimento para você. Eu que agradeço. Muito obrigada pelos prêmios, adoramos. E vamos continuar consumindo produtos Copatos. Muito bem. Eu falando, tá curioso para saber o que tem. Ah, vamos abrir. Eu comecei a abrir e parei para ver. Vamos ver. Nossa, Gabriel, ó, que legal pra gente levar. Ó, água para levar pra escola. Olha, que legal, Gabriel. Ah, o que o Gabriel mais queria. Aí! Que bom! Tá aí, Gabriel. Para nós, o maior bem que nós temos em nossa cooperativa são as pessoas. Sim, né? Claro. Então, para a gente é um prazer enorme fazer essa promoção, né, Guilherme? Então, nós estamos muito contentes e queremos agradecer também, trazer um abraço do nosso presidente, tá? Para vocês, agradecer por confiar mais uma vez em nossa empresa, em nossa cooperativa. E vocês podem ter certeza que estão recebendo produtos de altíssima qualidade, feito com muito carinho para todos os nossos clientes. Falou quem sabe, tá aí, ó. Quem pode falar. Beleza. Tá certo? Se não falou nada, não vai ganhar café, tá certo? Ixi, ela me lascou. Fábio, prazer em conhecer. Obrigado pela licença que você, a Sara e os meninos nos deram aqui pra gente entrar aqui na sua casa, invadir a sua casa nessa promoção, mas você pode ter certeza que a visita é de muito bom coração, viu, Sara? Muito obrigada, a gente fica muito feliz de ter recebido você. Continue conosco. Muito obrigada. Com a NTV, com o programa Gui Boa Aventura e com a Copatos. Copatos. Isso aí. Muito bem, senhor André. Nós temos que uma legal imagem aí mostrando aí o que ela. Eu vou falar tudo de novo aqui. Muito bem. Está aí, então nós temos uma faixa de imagem aí com os produtos que ela ganhou, né? Sim. Que a Copatos levou lá para a Sara, para o Fábio. Isso mesmo. Para o Luiz Otávio e para o Gabriel. Para o Gabriel. Né? O Luiz Otávio não apareceu aí, mas estava lá. Estava estudando, né, Gui? Estudando. Parabéns para ele aí. Não, e você viu a aplicação dele, não quis sair. Exatamente. Do estudo. Compromissado, né? Compromissado. É isso aí. Parabéns à família pela educação dos meninos lá, né, Gui? Parabéns para a família, nos receberam lá muito bem. Muito obrigado, obrigado pelo carinho, obrigado. A gente sabe que a nossa audiência é uma audiência qualificada. São pessoas assim que nos deixam mais felizes ainda e ainda consumidores de produtos Copatos, não é isso? É muito legal, né, Gui? Agora, as pessoas podem continuar ligando, né? Nós vamos levar, vamos sortear na próxima quarta-feira, na outra quarta-feira? Na outra quarta. Vamos deixar essa semana para as pessoas participarem, né? E sem ser esta quarta, na próxima a gente já faz o sorteio. Faz o sorteio e já entrega no outro dia. Entrega na quinta. Aqui com a gente não esquenta o negócio, não. Fechado. Beleza? Obrigado, Gui. Você está me devendo, hein?
Não esqueço, não. Não, ah, mas esqueço, não esqueço, não. Celular, você não esquecer, não. Vai marcar o dia. Será que é eu que vou ter que ir lá buscar isso aí, não? Para nós é um prazer te receber lá. Eu vou trazer. Eu vou buscar ali embaixo, ali, Amado. Na praça de sempre ali. Pra, fechou. Para levar os produtos Copatos para casa. Delícia, né? Delícia. Um abraço para você, André. Bom obrigado. Fim de semana. Valeu. Moradores do bairro Barreiro denunciaram um vazamento de esgoto que vem causando poluição ao meio ambiente. As imagens feitas por Fabiano Pinheiro mostram o esgoto saindo de um bueiro da Copasa e escorrendo pela vegetação. Olha que coisa, né? Os dejetos vão parar dentro do córrego Limoeiro. A informação dos moradores é que a rede de esgoto da Copasa entupiu e, sem ter para onde ir, os dejetos transbordam no bueiro da própria companhia. Além da poluição que está sendo despejada no córrego, os moradores também reclamam do lote, do forte mau cheiro provocado pelo esgoto a céu aberto. E olha, esse córrego do Limoeiro aí, ali é cruel, viu? Passa dentro de muita propriedade ali, né? Passa dentro de muitos quintais, né? Então é preciso arrumar um negócio desse aí. Não pode acontecer, não. Isso aí não está correndo só. Olha que absurdo, rapaz. Absurdo. Ah, entupiu a rede. Bom, entupiu a rede, vai lá e desentope, pô. E é preciso fazer isso em regime de urgência, né? Não é assim. Ah, entupiu lá, depois... Não, não pode. Tem que ir lá e desentupir. Vai feito. Segunda-feira a gente vai trazer a informação de se desentupiu ou se não desentupiu esse esgoto lá no córrego Limoeiro, tá? Vamos para a quinta fase. Agora é o jogo da memória com o Ivan. Quinta fase do jogo dos ciclos. E aí, tá preparado, Ivan? Chega para cá. Fica mais perto aqui dessa TV aqui, porque aqui está o seu jogo. Nós vamos mostrar umas figuras aqui. Você vai escolher três pares. Sim. E vai contar onde está os três pares. Correto? Correto. Memoriza bem, eu vou te dar tempo para você memorizar. Você vai olhar para ali, vai memorizar. E aí você vai, depois vai me responder onde estão os três pares. Primeiro par, tá na A não sei o quê, com B não sei o quê. E assim por diante. Combinado? Combinado. Vamos lá, mostra aí o quadro, ô Fabrício. Põe aí. Olha, tá aí, são 4 vezes 4, 12 figuras, tá certo? Então vamos lá. Pode abrir as figuras aí e abrir a contagem para ele. Tá aí, ó. 10 segundos para você memorizar três figuras. Três pares. Não três figuras, três pares. Vamos lá. Quer mais uma? Quer mais uma vez? Quer que roda para você mais uma vez? Pode, mais uma. Então pode colocar aí, Fabrício. Roda mais uma vez aí para ele. Mais 10 segundos, Ivan. Decora, hein? Sim. Vamos lá. O Ivan está olhando. Parece que é o mesmo da semana passada, não é não? Já decorou, Ivan? Decorou? Vamos lá, então? Primeiro par. A1. A1? Uhum. Abre o A1. C4. C4. Vamos lá, abre o C4. Aí, acertou o primeiro par. Segundo par. A4. A4. Abre o A4, é a casinha. E vamos lá. E B3. E B3. B3. Essa você errou, Ivan. Vamos lá, mais uma chance. Vamos lá, mais uma chance para você. Vamos lá. São quantas chances ele tem aqui? Pode errar 5, tem que acertar 3 partes. Aí, pode errar 5 vezes. Né? Sapeca nesse negócio aí. A3. A3. Vamos lá, abre o A3, a borboleta, onde está a outra borboleta? Vamos lá, Ivan. B2. E B2. Ó, agora, você já errou mais uma vez, mas agora dá para acertar, não dá? Vamos lá? Você já errou o da casa uma vez, agora dá para acertar o da casa, não é não? Onde você errou o da casa? Vamos voltar nele lá? O que você falou anterior. E agora saiu o jogo, saiu a casinha aí. Sim.
Nossa, deu branco aqui. Deu branco? Deu branco. Ah, vamos colorir isso aí, ué. Vamos colorir isso aí. Posso te ajudar? Posso te ajudar? Aí. Nessa primeira, na primeira linha do A, você tirou uma casa. Onde ela está? Bem, ela está no A4. No A4. Vamos lá. Abre o A4 para ver se acertou a casa. E agora, dessa vez, você errou a borboleta e ele saiu uma casa. Onde saiu a casa que você errou agora? No B2. B2, vamos ver o B2. Abre o B2. Aí, ó, não é possível. Acertou dois. Está faltando agora acertar mais um par. Escolhe mais um par, hein? Vamos lá. É B4. B4, abre o B4. É o cachorro. Olha... Lembra onde estava o cachorro? Lembra onde estava o cachorro? C1. Hã? C1. C1. Errou. Eu lembro onde estava o cachorro. Olha lá, é a borboleta. Tá vendo? Agora você acertou a borboleta. Você já descobriu onde tem uma borboleta. Onde estava a outra? Escolhe ela. O A3. A3. Abre o A3. Aí, borboleta. E agora? C1. Mais um. C1. C1. Vamos lá. Abre o C1. Ufa, não é possível. Quase que eu pensei que você ia errar o negócio aqui, ó. Essa borboleta ia voar logo, logo aí. Pior. Você acertou, você já levou quatro, cinco mensalidades, né? Cinco prestações, cinco pagamentos. Você vai ter 5 meses de graça no seu plano, que é diamante, né? Uhum. Você vai ter 5. E nós podemos agora ir para a roleta, né? Vamos para a roleta? Para você escolher aí o prêmio que é, eu vou ficar de cá junto com você. Olha, tem forno elétrico, tem um vale combustível de R$250, tem um micro-ondas, tem um vale compras no valor de R$500, tem o jogo de panelas com 5 panelas, tem uma air fryer que saiu na semana passada, tem um kit cozinhas com 5 peças e tem o vale compras no valor de R$250. Qual que você está mirando aí? Quero esse. Não. Ué, R$500 é bom, né? Você mas é modesto, pra mim, o que vier, né? Modesto, como você diz, R$500. O que vier pra mim é lucro. R$500 dá pra ser feliz, né? Vamos lá, então, vamos rodar a roleta? Vamos lá? Pode rodar a roleta. Pega aí, roda a roleta. Pode pegar. Isso, rodou a roleta. Vamos ver onde vai parar a roleta do jogo dos ciclos com o Ivan. Olha aí, forno elétrico. Vale compras no valor de R$250, Ivan. O prêmio é bom. Qualquer prêmio não, que qualquer cair prêmio que é tá bom. Parabéns para você, viu? Sim. Parabéns, ganhou 5 mensalidades do seu plano, né? Vão ser pagas as 5 mensalidades do seu plano. É, e ganhou também um vale compras no valor de R$250. Perde logo esse óculos, rapaz. Nunca vi você perder esse óculos desse tanto. Parabéns para você, Ivan. Valeu, Gui. Só isso? Ah, eu, como você diz, vou mandar um abraço para todo mundo que está assistindo. É, minha esposa, né? Ela não está assistindo agora, vai assistir depois. E para toda a minha família, meus amigos. E parabéns para você. Garoto de sorte. Um abraço para você. Obrigado por você ter vindo aqui, tá? O que foi? Ah, fala aí. Quem que é? Um abraço pro tio do Piete. Como é que ele chama? Não, tira a máscara, senão eu não vou. Hã? Ah, o Jinx? Jinx. O Jinx, que é tio do Piete, e a Valéria, né, que é tia do Piete. É isso, Piete? Estamos mandando um abraço aí. Obrigado pela audiência, pelo carinho da audiência sempre aqui no nosso programa. Ok? Bárbara, vamos lá com a dona Yandra para a gente trazer as últimas informações aí da Covid-19, Yandra. Vamos lá, com você. Pois é, Gui, vamos mostrar o painel coronavírus que não mudou. Nós continuamos aí com o número de 548 óbitos. Na segunda-feira a gente traz a informação de quem é essa vítima. Vamos mostrar a taxa de ocupação hospitalar. E aí a gente mostra que tem 104 pessoas agora se recuperando pela doença aqui em Patos de Minas em casa. E 7,69% de ocupação de leitos clínicos, 4,44% de ocupação de leitos de UTI. Sorteio aí na tela pra gente, Luiz. Eu e o Gui, a gente faz agora esse sorteio. Pessoal de casa
Pessoal de casa concorrendo aí a uma caixa com produtos da Semil. Pode rodar, põe a gente aí, Adriana. Temos aí a Alícia Soares do 99870, final 26. Parabéns, Alícia. Pode retirar seu brinde aqui no horário comercial na NTV, na Major Gotti 1127. E Copatos, a Olinda, 98879, final 05. Você vem, tira o seu ticket e vai dar a possibilidade de você retirar seu brinde na loja da Copatos. Obrigada. Obrigada por vocês terem participado aí com a gente de casa. E aí, Gui, eu quero destacar aqui, o Luiz está me lembrando, que nós temos o sorteio do promoção Copatos Visita Sua Casa, que todas, de 15 em 15 dias, quartas-feiras, a gente vai fazer o sorteio aqui ao vivo. Na quinta-feira, você vai visitar alguém. E na sexta-feira, essa, o pessoal não vai ter a graça de ter a sua visita lá na sua casa. Essa é uma outra promoção, Gui. Muito bem. Boa tarde para você, bom fim de semana e até segunda, dona Yandra. Boa tarde, até segunda. Obrigado pelo carinho da sua audiência, bom fim de semana, o programa chegando ao seu final, voltamos na segunda-feira.